A 8ª edição do Viana Volley Cup decorre até o próximo sábado em Viana do Castelo. Com a presença de 24 clubes, este é o maior torneio de Natal de voleibol. Na verdade é um torneio que vai já na sua 8ª edição. Já é uma referência no panorama nacional de voleibol. É um torneio que tem sido acarinhado por diversas entidades. É realizado em parceria com a Câmara Municipal, que o apoia. É um torneio homologado pela Federação Portuguesa de Voleibol e também com o apoio da Associação de Voleibol de Viana. E é um torneio que realmente tem conseguido garantir um chamamento e uma frequência de muitos atletas, porque vamos ter aqui durante estes 3 dias cerca de 1000 atletas, 1000 jovens. Este é um torneio exclusivamente dos escalões de formação e, portanto, vamos ter durante estes 3 dias cerca de 1000 jovens que representam à volta de 25 clubes em quase 80 equipas, todas com atletas federados. O evento conta desde o primeiro dia com o apoio do município de Viana. É isso mesmo que o município pretende, é de facto esta aposta em eventos de formação, porque, como dizia bem, são eventos que, para além dos atletas, trazem os seus familiares, vem dar mais alegria e mais cor à cidade. E neste espaço entre o Natal e o Ano Novo, já é uma tradição, portanto vamos fazer o 8º torneio e, portanto, tem vindo sempre a crescer, a afirmar-se, e o município fica contente porque é muita juventude que cá vem e, portanto, penso que é uma das funções do município ter jovens aqui na nossa cidade, que vão desfrutar da nossa cidade, vão praticar desporto, levam um bocadinho de todos nós para as suas terras, isso para nós é que é o fundamental. São mais de 1000 jovens atletas que marcam presença neste torneio.